acha mesmo que permitirei que a profecia se cumpra? Já está se cumprindo. Este reino é meu. Ninguém irá tomá-lo. Desista. Não há nada que possa fazer para impedir. É o que veremos. Tenha medo, Maria. Como sabe o meu nome? Você já deve ter ouvido falar de mim. Me chamo Gabriel. E foi Deus que me enviou. Alegre-se, Maria. Você é bendita entre as mulheres. E o Senhor está contigo. Vim lhe trazer uma mensagem. Uma mensagem? Para mim? Escute bem o que lhe direi. Você dará à luz um menino. Seu nome será Jesus.